Boa, pessoal. Quem sabe indicar o EQ automático desse som Panasonic aqui, velho? Porque a Panasonic não pensou nisso, né, velho? Pelo amor de Deus, só tem esse daqui, ó. Ó, só esse daqui. Eu não sei achar o outro, velho. Quem sabe, por favor, me dica aí que eu tô precisando muito desse caboclo. A Panasonic não pensou, velho. Já o meu de minha mãe ali tem LG. Que a Panasonic não tem, velho? É que merda, mano. Vai fazer o que, né?